Solange, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bom. Você é proprietário do pesqueiro? Isso, aqui, tá? Proprietário aqui do pesqueiro, do quintal do peixe. Quintal do peixe? Quintal do peixe. Aqui é o município de Areado, né? Isso, município de Areado. Zona rural de Areado. Zona rural de Areado. E faz tempo que vocês estão aqui com esses pesqueiros? Não, faz pouco tempo. A gente está aqui faz 7 meses. 7 meses? 7 meses. E o que vocês fazem basicamente? Almoço? Então, nós servimos almoço, né? Nosso carro-chefe aqui é a tilápia, porção de tilápia, traíra aberta, a gente trabalha, né? Certo. É, o almoço é, a gente está trabalhando por enquanto à la carte. Então o pessoal vem, eles. Normalmente quando tem evento tem que fazer uma reserva, porque o espaço assim. É um espaço bom, mas o salão nosso não é tão grande, né? Então precisa estar reservando. É, capacidade limitada. Isso. Então hoje a gente organizou esse evento, né? Do Dia das Mães, que é a feijoada. Vai ser self-service. O pessoal vai vir, vai concorrer a um sorteio, um kit de boticário. Vão levar uma lembrancinha para casa. Ah. A gente tá planejando um dia memorável, né? Então hoje é o especial Dia das Mães. Especial Dia das Mães, porque eles têm essa experiência, né? Não só da alimentação, mas um dia agradável, né? Um dia diferenciado, a gente está tentando proporcionar isso, um dia diferenciado aí para as mães daqui da região. Ah, legal. E aqui já está começando então a começando. Preparar a feijoada, estou na sobremesa, fazendo aqui uma torta de limão. Tá bom, Lívia. Eu posso começar então a mostrar aí? Fica à vontade. Aqui já é a torta de limão. Então. Já é a base da torta de limão. É a minha sobremesa então. Deixa eu filmar aqui o que vocês fazendo. Aí, Marli, tudo bom? Tudo bom. Você eu já conheço, né? É. Lá do Deste, né? Do Deste. Pedido do carro de boi. Isso. A chuvarada que só. Chuvarada, né? Demais. Agora, mas valeu a pena, né? Valeu a pena, foi né? Foi bom, né? Foi bom. Você vai ajudar a Solange a fazer a comida? Aí eu tô aqui, dando a mão pra ela. É, legal. E aqui é a carne? A carne. Deixa eu ver. A costelinha. Carne de porco. Boa. E aqui tem mais. Essa aí já está no ponto, tá? Jogando feijão. Era de feijão, né? É. Esse é o fogão de lenha. Eu gosto de filmar isso aqui, né? Esse aqui é gostoso de ver. É gordura mesmo, Marli? É gordura. É? É. Gordura de porco. Esse tudo vai pro feijão? Ué? Vai misturar no feijão? Não, vai ser aqui a parte. Ah, esse aqui é a parte? É. Isso aí é o... É o torresmo, né? Torresmo. Tá tudo cá. Ah, é torresmo. É. Aqui que tá o... A perninha de porco. É. Filmar outro ajudante aqui, né? É. Aqui abre final de semana, então? Sábado e domingo. Funciona sábado e domingo? Domingo, aham. Aí a gente serve almoço. E sábado é petisco. A base do peixe? É, cervejinha. Aí o pessoal vem pescar? Vem, pesca, mas é só de esportivo. Ah, tem pesca e solta. Isso, aham. Ah, brincar, tem... as crianças que gostam. Ah, faço ideia, né? Passar um dia aqui é agradável. É, gostoso. Deve ser bom, né? As crianças ficam tudo lá embaixo pescando. É, então eu tava vendo ali agora um lago gostoso. Torresmin. Oh, que bonito. Deixa ele esfriar, depois joga na gordura ali.
Aqui no caso é só pesca esportiva, né, Alberto? Vocês fazem? É só pesca esportiva, como eu falo. Pega e solta, né? Isso. Mas a intenção é fazer o pesca e pague? A intenção é fazer o pesca e pague. Aqui só tem tilápia. Tilápia e traíra, por enquanto. Traíra também? É. Ah, mas você serve assim então? É. Crocante. É. Gostoso, né? Resminha. Bom demais. Que teste fala que você vai fazer? Aqui, ó. Fritar ele? É, pra ver se ele vai pro urucá. Ah, vê se vai pro urucá. É, se já tá, né? Então, ó. Opa! Espirrando tá, né? Ele já tá bem pro urucá. Já tá no ponto, posso tirar para espiar. Tirar então? Uhum. Aqui vai tomate, pimentão, é isso? Isso. Com vinagrete. Com vinagrete, cebola de cabeça. Ah, tem que secar um pouquinho para depois. É, tem que ficar igual esse. Igual esse aqui. Eu só entendo como é o café, é porque vem da roça. Não, já vai fazer um pouco daí, né? Vai? Não vai fazer. Mas as mesinhas vem com o filho, só com ele. E aí eles. Thank you.
Posso pôr mais aqui para ficar? Tá certo, mãe? Thank you.